na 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 nada. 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 Brrr. Isso aí, gente! Estamos aqui no Omnitrofreio, o carro! Esse aqui é o carro que é bem aqui, como se diz, né? É o carro instituído pelo patrimônio de Cianorte, né? Você que paga os seus impostos, esse carro aqui é bem legal, sabe? E eu quero mostrar também pra você aqui o número da placa desse carro. Bom, mostra aqui meu cinegrafista. É da Prefeitura Municipal de Cianorte, número 33.979. Você sabia por que tem esse número, 33.979, não sabe? Não é porque a polícia vai pegar, não. É porque esse é a quantidade de bens que a Prefeitura adquiriu, né? Do nosso patrimônio, Cianorte, Vidigal, São Lourenço, enfim, que nós temos com o seu dinheiro, a tua contribuição. Não estou cuspindo em você, não, né? Então tá. Então, a sua contribuição que você deu para a nós mesmos, né? E aqui está, então. E você sabe que a coisa mais certa do mundo é essa. Minha mãe sempre disse que nós não devemos haver preconceito e nada, porque a vida é assim. Olha que coisa mais linda, mostra pra você ver. Esse aqui é o nosso habitat, o nosso local, que não tem como você falar que não vem, você vem. Você quer muito carudo, rapaz, você quer muito, acho que é o bonzão. Não para com isso, rapaz. Tem que haver simplicidade, pureza e humildade. Primeiramente, você põe Deus no seu coração, né, verdade, e sua família, tá? É, você vê. É, eu particularmente, claro que eu tava procurando, eu achei. Aqui está o nosso amigo Chiquinho, que é o seu amigo também, que vai te ajudar nas horas mais difíceis, não é verdade, Chiquinho? É verdade. Chiquinho, isso é nós temos aqui, nós temos 69.969 habitantes, peraí. Opa, nasceu mais um? Mais um? Ixi, nasceu no monte. E me diz aqui no nosso cemitério, local que tá a moradia de todo mundo, quantos habitantes você acha que deve ter aqui? Quantos? É, umas 30 mil pessoas mais ou menos. 30 mil pessoas residindo dessa, a última morada. Registrado. E você trabalha faz quanto tempo aqui no nosso habitat futuro? Aqui no condomínio fechado, 19 anos. 19 anos, gente. E depois desses 19 anos, você já percebeu, já sentiu alguma coisa assim andando por aí? Normal. É, porque o pessoal acha que aqui é o local que tem assombração, essas coisas. Não existe isso, não, né? Não tem. Porque tem mais é Deus pra dar, né? Sim. Mas você acha que as pessoas vêm à noite aí fazer vandalismo, tá certo? Tá errado. Tá errado. Tá vendo você que vem fazer vandalismo à noite? Pelo amor de Deus, aqui é um local de respeito. A respeito das pessoas, os inscritos que já foi. E você vai também, sabe? É verdade. Ô, Chiquinho, e outra coisa. Você sabe o que ano que foi a primeira pessoa que foi adquirir um terreno aqui? Que já entrou aqui? Que ano que foi? O primeiro a ser enterrado aqui? Não sei. Falam que no ano 53, não sei. Bem certeza que foi. 53? Disseram, não sei. Nossa, né? 53. É, eu acho muito importante as pessoas saber que nós temos em Cianorte e aqui é tudo pavimentado. Pavimentado, né? O negócio de pá que usa aqui, né? Então eu acho muito importante. Onde você vai, você não suja os pés. É verdade. Eu estive aí, um abraço pra dona Francisca, que é a sogra do seu Edmarães. Ela está aí visitando o pessoal aí, os entes queridos dela também, a dona Zoraide. Ô, dona Zoraide, um beijo pra senhora. Fica aí, não tô cuspindo em você, não, né? Tá, senhora. Tá. Toma, Lulim. Aí. Bem, gente, estamos encerrando mais uma matéria diretamente aqui da tua residência, que você pode ser o próximo. Então, você faça o bem e não olhe a quem, tá? Vem comigo, cinegrafista, vamos dar uma volta.